Você acha que esses óculos protegem seus olhos? Jogue fora. Olhos. Eles podem estar danificando seus olhos. Seus olhos. Amber Vision. A mais surpreendente descoberta científica para seus olhos. Seus olhos são realmente permitindo que você veja com mais clareza e nitidez. Tudo é muito mais nítido e claro. Simplesmente incrível. Simplesmente incrível. O segredo é que com você é isso que Amber Vision bloqueia os sudacos que confundem sua visão, deixando passar apenas a luz perfeitamente em foco. É super diferente, mas é mesmo, adorei. Amber Vision bloqueia também os raios ultravioletas, principal causa de doenças oculares como glaucoma e catarata. Veja. Oh, óculos escuros fazem com que você abra mais os olhos.